Este vídeo é um oferecimento de Frost Games. A sua diversão começa aqui. Beleza, tio Luiz aqui falando, estamos de volta em Forza Horizon 2 aqui no canal. É isso aí, gostaria de agradecer a todo mundo que está acompanhando a série. Muito obrigado a todos vocês pelo feedback positivo. Isso aí, estamos aqui, acho que no pós número 6. E vamos então aqui para a nossa próxima corrida aqui no Super Saloons. Nossa M5 BMW que escorrega mais do que sabonete no chão molhado. É isso aí, bora que bora. Se eu não me engano, acho que essa é a segunda corrida Super Saloons, né? Montelino, Super Saloons, evento 2/4 Cross Country. Bora lá! Deixa eu tirar uma foto daquele carro ali. Beleza. E eu tenho, se eu não me engano aqui, peraí. Opa. Eu tenho vantagens 4. A gente pode pôr, né? Ah, vamos pegar a essa aqui de 5, cara. Para de bater no tio, malucos. Tá complicado, hein, chegar. Não pode acelerar muito, que senão escorrega. Nossa, o primeiro lugar já vazou, maluco. Essa curva direito, porque a gente perde muito tempo escorregando, cara. Obrigado por ajudar a fazer a curva. Nossa, seus mentirosos, velho. Não vou conseguir chegar.
Acelera, carro! Acelera, desgraça! Ai, filha da mãe, cara! Que raiva! Isso foi muito bom. Foi um passo importante. Só que não, né, meu querido? Bom, vamos que vamos então para a próxima. Foi difícil, cara. Eu quase não errei. Errei uma curva só. Claro, não acelerei tanto porque a gente tem que se manter na pista, né, galera? Faça a volta quando for Nossa, seguro. Nossa, que longe. Que longe! Então vamos aqui, vamos acelerar para ver se a gente chega na parada. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 100 metros, vire à esquerda. Estamos chegando. 1.6. Certo, cara. Tem um boato por aí de que tem um clássico abandonado a oeste de San Martín. Você devia dar uma olhada, hein? Oeste de San Martín? Nós estamos aonde? Lá do outro lado do mundo? Em 400 metros, vire à direita. Legal, hein, jogo? Bom, depois a gente vai pra lá, tá, galera? Nós estamos chegando já aqui, estamos fazendo essa corrida. Que eu acho que só falta um carro no meu celeiro. Deixa eu dar só uma olhada. Deixa eu ver se tem aqui. Tantã. Não sei onde que eu vejo, cara. Aqui, ó, 9 de 10. Esse é o último. Você chegou ao destino. Então vamos pegar o último carro do celeiro, né, na próxima. Primeiro a gente tem que ganhar essa, que a coisa tá complicada. Ficamos terceiro na segunda corrida e o que nos enrolou. Espero que não seja cross-country, né? Eu acho que não vai ser. Será que vai ser cross-country? Ixi, de trilha, só pode. Terra não tá legal com esse carro, cara. Fotinha, pera aí. Áudio RS 4 Avante. Bora. Thank you.
segura, vai tio, vai tio, vai tio. Aí, vai, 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 vai. Não vai passar não, maluco. Isso aí, vai, vai, vai. Acho que agora a gente vai conseguir, hein, galera. Será? Uhul! Muito bem. Uau, essa foi intensa, muito bom. Estamos em primeiro de novo, mas temos que ficar na frente do cara na próxima corrida para que a gente possa ser campeões aqui. Vamos lá, né? Deixa agora a gente fazer um wheel spin. Vocês sabem, né, que o tio tá decepcionado com o esquema do wheel spin aí. Porque eu pus um ponto lá no bagulho e não resolveu nada. Ah, aquele que eu tirei foto, cara. Muito bem, beleza. Menos mal. Bom, galera, vamos aqui então no celeiro. Vamos ver onde que eu posso fazer uma viagem rápida. Vamos pra cá. Depois eu volto, né, pra continuar aqui as corridas malucas de Super Saloon, né? Não, não quero, cara. Au. Eu acho que esse aqui é o último carro, hein, galera. Opa, é do outro lado. É o último carro de celeiro pra gente aqui, hein. Em 400 pra aqueles metros, que querem saber, dá uma olhadinha no detonado. Nós temos todos os carros em vídeos filmados aqui, tá? Vire à direita. Pois se vocês quiserem, metros, eu deixo meu mapa onde eu mostro exatamente os pontos. Beleza? Aqui curva tem um troço de XP aqui no meio, ó. Vou pegar. Pronto. Pegue a segunda saída. Vamos lá. Esquema padrão, o tio não conhece aonde que é, né, o próximo celeiro. Então como é que a gente acha, tio? Ficar de olho em casas nesse setor, tá? Geralmente dentro de casa, fazenda, né? Geralmente é fazenda. A gente acha
algum celeirozinho, tá? Bom, aqui não é. Olha aqui, ó, achamos. Haha! Para o gamer. Entrando nos dois dígitos, viajando pela Europa, encontrando carros clássicos em celeiros. Cara, isso é que é vida. Tem que ser assim pra sempre. Alfa Romeo! Uou! Ah, cara, olha só essas Alfa curvas. Giulia. É um Alfa Giulia, o TZ2, eu acho. A Alfa sabe como fazer um carro bonito, hã? Bom, vai ficar bonito quando terminar de mexer nele. Beleza, localizamos a carroceria. E, bom, galera, então é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. Ok, então devo conseguir colocar o carro em ordem. Te ligo quando estiver ok. Espero que vocês tenham gostado demais desse episódio. A gente continua exatamente deste ponto aqui pro próximo episódio de Forza Horizon 2. Beleza? É isso aí, um grande abraço a vocês. Fique com Deus e até mais. Até mais, é isso aí. Deixa eu ver se eu tiro a foto daquele cara lá, pera. Aí. Valeu! Fui!